O segundo dia de Congresso Espírita Brasileiro sede João Pessoa iniciou com a apresentação musical de Yara França, que foi introduzida de maneira inusitada e regional por um cordel do poeta Merlânio Maia. No evento, os congressistas ouviram palestras emocionantes homenageando os 150 anos de O Evangelho Segundo o Espiritismo, com o tema do dia, Relações, Alimento da Vida. Éden Lemos comentou sobre a emoção de participar do evento. A emoção para nós, ela é principalmente por sentir que o movimento espírita aqui na Regional Nordeste e no Brasil está se envolvendo com a memória sublime da mensagem de Jesus. Então, este encontro que nos possibilita estarmos pensando, refletindo sobre os ensinamentos de Jesus à luz do Espiritismo, isso só por si já é uma alegria imensa e valorosa. A Rádio Congresso estreou animando o público durante o almoço com a programação musical interativa. Grande aprendizado, né? É um congresso que nos leva à reflexão, a olharmos para nós mesmos, né? E vermos que a gente pode efetivamente mudar nossa vida, nosso dia a dia, né? Então são aprendizados para a vida, né? Que não pesam, né? Sabedoria nunca pesa, amor nunca pesa. Carlos Campetti, diretor da Federação Espírita Brasileira, falou sobre a importância do evento. Olha, uma satisfação muito grande estar aqui participando, não é? Acompanhando esse evento que tem uma importância muito grande para o movimento espírita brasileiro e internacional. O congresso, naturalmente, é realizado nas quatro capitais, como planejado, está tendo uma grande repercussão. Agora mesmo tivemos a notícia de mais de 30 mil acessos pela internet. Então é um congresso muito democrático, pelo fato das pessoas terem podido estar presente nas capitais, mas também poderem acompanhar nos seus lares, ao mesmo tempo, transmitido em quatro canais.